Ô, Alexandre, marcou aí, ganhei igual o Valdomiro, hein? Ganhei igual o Valdomiro. Amarelo. Depois volta o mijar com ele, vai lá comigo e vem embora também, irmão. Quer bater você, então. Tomara que ele bate em mim, vamos ouvir esse cara. É fácil. Já jogou com o Zé lá, Oliveira? Já jogou com o Zé? Já. Já? Aí, firme. Não, vem cá, Rodrigo.
Tem outro aqui, tem outro goleiro embaixo. Ah, tem outro aqui. Tá apanhando, Claudio? Como é que ficou aqui? Eu vou ver se eu ganho você. Ô! Tinha uma jogada bonita pra você aí. Você tinha dama. Ah, é? Tinha. Você entrava a frente, deixava ele. Você entrava assim, deixava ele montar. Aí se ele montasse, ele comia pra lá, se dava e pensa. Essa abertura aí? Não tinha, não tinha isso? Tinha, tinha, acho que tinha sim. Eu vi isso aí. Não sei se deixa eu ver se dá pra tinha, não, não sei. Eu vou botar depois aí. Agora não tá. No motor. Então tá combinado, hein? A noite. O Gomes que morde aí. Eu falo, Gomes, você jogou igual um animal. Ele fala qual? Fala um burro. Oi. Tá bom. Joguei igual um leão, joguei igual um tigre, não. Joguei igual um burro. Mas o Alexandre. A gente fala essas coisas assim, mas às vezes no mundo animal a gente aprende mais do que com o professor na escola. Já vejo vendo um vídeo aqui no Facebook. Ih, rapaz. Complicou. Complicou. Ele ficou assim.